para todos vocês. Leve o microfone, pode levar. Acompanhar ela. Eu vou ir aí. O quê? É pra filmar de lá de trás, desde daqui da frente. Vem, Mariana! De novo, Mariana, levanta o braço. Levanta o braço.
Vamos lá? Um, dois, três. Vai, Mariana. Tá agarrado. De novo. Um, dois, três. Já. Agarrou. Agora desgruda, hein, Mariana? Um, dois, três, já! Prosseguiremos com a valsa. Cadê o marido? Thank you.